pessoal, a paz do Senhor Jesus Cristo. Conforme combinado, hoje dia 30 de novembro, nós estamos aqui fazendo a gravação do sorteio através do nosso canal da Bíblia de Estudo Pentecostal, ok? As regras para o sorteio desta Bíblia de Estudo Pentecostal é que você deveria assistir este vídeo, uma mensagem especial para você, e deixar um comentário abaixo deste vídeo, ok? Então nós tivemos aqui até então 42 comentários. Hoje é dia 30, às 23h23, nós atrasamos um pouquinho aí o horário do sorteio, ok? Então, quem participou até aqui, eu quero agradecer de coração aqueles que entenderam a mensagem para participar da escola dominical. E nós estaremos agora fazendo o sorteio e vamos saber quem será o felizardo ou a felizarda para ganhar esta Bíblia de Estudo Pentecostal. Tá bem? Então, já copiei aqui o URL. Está aqui aberto o Random Comment Pike, e nós estaremos colando aqui para a gente saber quem vai ganhar esta Bíblia de Estudo Pentecostal, ok? Minha internet está travando um pouco, mas está aqui. Estamos colando o URL. Vamos fazer o carregamento dos comentários para saber quantas pessoas de fato vão participar desse sorteio, tá? Tá aqui, meus amados irmãos, Edson Lunardelli, URL do vídeo, uma mensagem especial para você. Total de comentários é 42 e válidos são 41. Isto porque provavelmente tem alguém repetido, tá bom? Então são 41 pessoas que estarão participando desse sorteio da Bíblia de Estudo Pentecostal. Lembrando você que você pode se inscrever em nosso canal, e toda semana nós temos aqui um estudo com o tema das nossas lições bíblicas, ok? Vamos lá, eu clicando nesse botão verde, ele vai escolher uma pessoa, seja um homem, uma mulher, um irmão ou irmã, e já estarei enviando a resposta no seu comentário, tá ok? Vamos lá? Pois bem, quem ganhou é Simeão Pérez. Simeão Pérez, ele ganhou a Bíblia de Estudo Pentecostal. Eu vou procurar aqui então. Aqui está. Vou abrir aqui o canal dele. Simeão Pérez é o ganhador da Bíblia de Estudo Pentecostal. Minha internet está um tanto lenta. Está aqui, Simeão Pérez, tá bom? Ele se inscreveu, está inscrito em nosso canal. E agora nós vamos ver onde está a mensagem dele aqui para deixarmos a mensagem. Está aqui, ó, Simeão Pérez. Há 13 horas atrás ele deixou o seu comentário. E o comentário que ele fez é: a paz do Senhor, desejo ganhar esta valiosa Bíblia, Deus os abençoe, amém. Então eu vou deixar aqui uma resposta ao irmão Simeão Pérez. Quero agradecer a confiança de vocês nesse sentido, ok? Nós vamos lá aqui. Uma resposta para o nosso irmão, para ele entrar em contato conosco, ok? Um minutinho. Vamos lá. Meu computador está um tanto lento. É a internet, viu, pessoal? Está bem lenta aí, tá vendo? A internet tá lenta demais.
Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Tá lento demais. Vamos lá. Parabéns. Você ganhou. Tá muito chato essa internet minha. Meu Deus do céu. Vamos lá. Tenha paciência, viu, amados? Tem alguns aqui assistindo de graça, estão rindo de nós. Ainda bem que é tudo crente. Deixa eu ver aqui a mensagem. Tudo pentecostal. Por favor, entrar em contato. Através do nosso e-mail. Vamos lá, gente. Deixa aqui meu e-mail para o Simeão Pérez entrar. Prontinho, pessoal. Já deixei aqui a resposta, irmão Simeão Pérez. Quero agradecer o carinho de todos vocês, a confiança. E esperamos que na próxima vez você continue tentando e você também tenha essa oportunidade de ganhar a Bíblia de Estudo Pentecostal. Deus abençoe a todos. Um grande abraço. Vou deixar aqui em aberto, né? Quem ganhou. O vencedor é Simeão Pérez. Ok, pessoal? Deus abençoe e até a próxima.